E aí, pessoal lendário que acompanha o canal, aqui é o Mark. No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês uma dica de áudio, né? Uma dica muito importante do Audacity, ou Audacity, como você preferir falar, que é como a gente monitorar o nosso áudio. Você escutar a sua voz ou o instrumento que você está gravando ao mesmo tempo que você está gravando, né? Como que a gente faz isso? Esse aqui é um novo Audacity, tá? Ele teve uma atualização, então mudou muito os botões, os layouts e os nomes de algumas funções. Inclusive essa mudou, por isso muita gente não achou. Então, vou gravar aqui um teste, ó, pode ver que ele não está gravando um retorno de som. Quer ver? Um, dois, três, testando a som. Aí gravou e eu não consegui me escutar enquanto gravo, mas gravou. Deixa eu dar um play. Um, dois, três. Testando a som. Pode ver que gravou aí minha voz, beleza? Agora eu vou fechar isso aqui e a gente vai ativar essa opção. Você vai na opção editar aqui em cima e vai em preferências. Lá em preferências a gente vai nessa opção mesmo, a terceira, ó. Pode ser que o seu esteja aqui, então você desce aqui e vai em gravação. Terceira opção, gravação. Aqui nós temos uma janelinha de opções. Nessas opções pode ver que está desmarcada a opção reprodução simultânea via software. Pode ver que é um nome bem estranhão assim para você saber que é monitorar o áudio, mas é isso aqui. Você liga essa função, ó, tá ligada? Dá um OK. E agora vamos fazer o teste novamente. Eu vou conseguir me escutar. Um, Um, dois, dois, três, três, a, a, som. som. Pode ver que a minha voz saiu junto, né? Enquanto eu tava gravando. Então, essa é a opção. Aí, muita gente tem problema com latência, pessoal. Eu já fiz um vídeo explicando como corrigir latência aqui no próprio Audacity, usando as opções aqui de correção mesmo dele próprio, enfim. Mas só que isso aqui não funciona muito para todo mundo, né? Porque o computador tem variações. Você pode estar com uma guia aberta, um programa instalado, alguma coisa assim que interfere nisso, né? A internet, tudo pode interferir. Então, o que que acontece? Eu recomendo vocês baixarem caso não esteja ele esteja com atraso, né? Latência é isso, é atraso. Você fala e fala atrasado ali a sua voz na gravação. Tentem baixar o Azure for All. O Azure for All é esse aqui, ó, Azure 4 All. Você baixa esse software, instala e ele geralmente corrige esse problema de latência para você. Você instalou ele já vai funcionar legal. Caso você não conseguir mesmo assim, por limitações do seu computador, que isso pode acontecer, aí não tem mesmo o que fazer, o que que eu recomendo? Vocês vão no Reaper, baixem o Reaper, ó. O Reaper ele é software gratuito, né? Ele é gratuito para você usar também para edição de áudio, só que ele é bem mais profissional do que o Audacity. Esse aqui, ele corrige a latência sozinho. Eu acho ele, pelo menos todas as vezes que eu usei, eu não precisei fazer nenhum tipo de correção ou algo assim. Ele ficou já no tempo certinho. Então é um software ótimo. Usei bastante, é usado até em estúdio. Ele é um pouquinho mais complexo, né, que o Audacity, por isso que muita gente prefere o Audacity. Mas se você quiser fazer uma gravação com retorno e não tá conseguindo pelo PC, essa aqui é uma opção viável. Caso você não consiga configurar aqui a latência, por vários motivos, como eu disse, até a limitação do PC, que não consegue processar da forma correta, mas no Reaper, o software deles é muito bom e consegue corrigir. Beleza? É isso, espero que tenha ajudado vocês. Agradeço aí a companhia. Comentem caso tenham alguma dúvida, se gostaram também. E logo, logo eu estou trazendo mais vídeos aí com mais dicas. Nos vemos na próxima aí. Adiós.